A Flávia tava perguntando aqui, como é que foi pra você, João, trabalhar na Record? Falando em missa negra, olha. Irmãozinho, como que eles falam lá? Irmãozinho. Meu que, meu irmão? Cara, meu querido, irmão. Aqui Record, cara, foi o seguinte, eu tava numa fase da MTV que eu tava meio de saco cheio. E foi a fase... Mas saco cheio por quê? Porque o Adnet... liberdade? Então, o Adnet... Era a época do Adnet. Ah, que tava, a comédia tava dominando tava tudo. Tava dominando lá, tudo, lembro. E nós, que era a cara da MTV, né? Tava tipo meio ultrapassado, meio ultrapassado, tal. Lembro bem disso. Aí eu lembro que me deram um programa que era o Gordo Shop. Gordo Shop. Que me deram assim, então faz. Era 15 minutos live. Que era entre a Mary Moon e a não sei quem, sei lá, cara. Sabe? E era de tarde, assim, que era bem na época do Zemo. E eu descia ali no Zemo, cara. Eu inventei uma história que eu tinha que reciclar uns bagulhos, mas não lembro direito. Tem no YouTube, chama Gordo Shop? Gordo Shop. Meu último programa na MTV. E eu lembro que as gravadoras exigiram que meu programa saísse do ar. Ué? Porque eu comecei a falar mal do NX Zero. Ah, tá. Do Cine. Sim. Quem mais que era? Época dos coloridos lá. É, quem sei, o Restart. Sei. Chegava um CD, eu quebrava o CD, né? Que merda é essa? Tipo, né? O Flávio Cavalcante, é, né? É tipo isso, né? E aí a mulher... Os caras fizeram pressão, então? Fizeram pressão, me tiraram do ar. E eu lembro que na época o meu diretor, ele tava com um projeto comigo, que o meu diretor na época era o Geninho Simonetti. Quem é o Geninho Simonetti? Hoje em dia eu acho que ele é diretor do Luciano Huck. Tá bom, então, no diretor da Globo lá, eu diria, cara. Ele falou, puta, gordo, eu vou embora. Não, cara. É o LP Simonetti. Não, não, Geninho Simonetti. Ah, tá. Ele é diretor. Tá. E aí ele falou, gordo, o Mion vai sair, cara. Ele vai pra Record, cara. E eu vou também. Falei, porra, Geninho. Vai me deixar? Vai me deixar aqui, cara? Né? Tá uma merda isso aqui, cara. Ele falou, puta, cara. Aí passou um dia, ele, gordo, vem aqui conversar com você. Eu fui lá, ele, cara, comecei com o Mion. O Mion quer te fazer um convite, cara, pra você ir pra Record. Eu falei, ah, eu na Record? É. O diabo, eu, né? O próprio capeta. Não, eu tenho letra contra a Igreja Universal, cara. Tenho. Caralho. Chama Igreja Universal. A música é, você acredita em Deus e em seus milagres? Em troca de dinheiro, você será feliz. Você chorou de emoção em nome da verdade nas mãos de um charlatão. Você é um imbecil. Igreja Universal. Você achou que era zoeira, então, o cara falando. Como assim, cara? Eu vou Ele falou, gordo, essa aqui é a chance da sua vida. Ele falou que vai fazer o melhor programa do mundo, que o Legendários vai ser uma mistura de CQC com Pânico e que não sei o quê, com uma superprodução, que a Record deu carta branca pra ele. Os carinha foram também, o Hermes e Renato. É, né? E você vai ganhar 50 pau. Eu, o quê? O quê? Caralho! O quê? O quê? Ah, meu. Tem que me converter, eu me converto. E a contrapartida? Tinha alguma coisa? Não pode isso, não pode aquilo? Nunca teve, pra falar a verdade. Nunca teve? Teve, mas... Ah. Eu fiquei 4 anos morrendo de vergonha ali, mas foi super suave na parte deles lá, cara. Não foi nada também. Ninguém me encheu o saco, ninguém me fez porra nenhuma. Eu ia lá cheio de capeta lá, ninguém me falava nada, cara. As camisas do Venom. É mesmo? O pentagrama, assim. Nunca falaram... Nunca falaram, não pode. Ah, então pelo menos isso foi legal, né? Tinha ali essa liberdade. E tinha povo que gostava de mim lá. Sempre foi simpático também, tá ligado? Só que era meio ruim, eu tinha vergonha do programa, cara. Quanto tempo? 4 anos? 4 anos, caralho, cara. Caralho, tudo isso? Eu tinha que ir, eu ganhava essa grana. Sei. E eu tinha que ir, acho que um fim de semana sim, um fim de semana não, pra participar das lives deles lá, dos Legendários, que era ao vivo. Sei. Né? E aí eu inventei uma história que eu tava com um doente, que eu não queria ir, cara, ficar ali. Porque era da maior vergonha, velho. Da vergonha. Da maior vergonha, cara. As minas gostosas rebolando. Cara, sabe que eu e o Filipinho? O Filipinho é Hermes e Renato, né? Sei, o Filipinho, bossa, claro. O bossa. Sabe o que a gente ficava fazendo? Ficava jogando amendoim na bunda das minas. Tinha amendoim. Vocês assim, estavam atrás, assim? Estavam atrás, no... Aí, vira e mexe, tinha o close, né? Aí tinha que fazer um... É, ficar fazendo... Aí dava o close meu, eu tava assim, ó. Ah, o cara é o gordo, né? Faz uma alguma coisa. Faz um hang loose aí. Tá bom, cara. Que bosta que tá aqui, cara. Não sei o que, cara. Faz um hang loose. Aí o Mion, filho da puta, ele começava a inventar umas coisas pra me fazer, tá ligado, cara? Ah, você vai cantar com a Ivete Sangalo. Agora você vai cantar com o Netinho. Agora você vai cantar com não sei quem. Você vai cantar com a...
Como é que é a loira lá, que é igual a Ivete Sangalo? A Cláudia Leite? Cláudia Leite, vai cantar com a Cláudia Leite. Falei, eu canto, cara, eu canto sua música baiana, assim cantar música baiana. Aí cantei um monte de música baiana com a Cláudia Leite. Sério? Falando sério, cara. Foda, eu quero ver isso, cara, porque eu não assisti o programa, né? Então... Essas épocas que eu fiz a MTV aí na praia, aí, né? Nessas épocas eu aprendi a cantar as músicas baianas, cara. Fraco, tô fraco, né? Eu fiquei de perna bamba, Joaninha me deixou de perna bamba, todo mundo vai ficar em coxa bamba. Fraco, tô fraco, tô fraco. Eu sabia cantar todas as músicas, velho. Cantei um monte de música, Cláudia Leite, música baiana, cara. Os caras não acreditavam. Só que da minha parte, quando é zoeira, cara. Tô zoando, claro, ali. Não tô porque tô sério, porque eu preciso ganhar dinheiro cantando, tô fraco, Cláudia Leite. Foda-se, Cláudia Leite. É, eu quero fazer o meu. É. Não, também, eu não queria estar ali, mas já que eu tô ali, foda-se. É. Bem isso, tá ligado? Eu fiquei de perna bamba, a Joaninha me deixou de perna. Fraco, tá fraco, tá fraco. Mas... Não, não, eu danci boquinha da garrafa. Ah, para. Dancei. Com a garrafa. Tem no YouTube. Põe. Põe aí, pelo amor de Deus. Põe, dancei boquinha da garrafa. Gordo tem. Com a Cláudia Leite, isso tem, cara. Tem, tá aqui. Um dia os alienígenas vão estudar a televisão brasileira e vai ter esse vídeo lá, cara. Tem uma pergunta sua aí que eu falo que a pior coisa... O ponto mais baixo. Vai ser esse. É esse, é esse. Dançando boquinha da garrafa com a Cláudia Leite, cara. E sabendo a letra, hein? Com a Cláudia Leite ou com a mina do Tchan lá? Com a Cláudia Leite, cara. Ah, é? Com a Sheila Mello, Sheila Carvalho. Porque era dele. Mas era delas, né? Na boquinha da garrafa. Boquinha, amanecendo na boquinha da garrafa. Na boca da garrafa. Você e a Cláudia Leite, cara. Caramba. Pega ela aí, pega ela aí. Pra quê? Pra passar batom de cor. Vou violeta na boca e na buceta. Pega, peraí, pega. Né? Não, era na boca e na bochecha. Na bochecha. É. Na boca queria... e na porta do céu. É. Negão de cabelo duro que não passa de pentear. Racismo, hein? Racismo. É. Quando passa lá no morro, o negão começa a gritar. Pega ela aí, pega ela aí. Pra quê? Pra passar batom de cor. Cor violeta. Assédio, ó. Assédio, assédio. Na boca e na bochecha. É.